Os melhores memes de animais. Parte 1. Não esqueça de seguir e se inscrever no canal. Causa uma falta. Perceba, inteligente. Certamente estou invisível. Eu não digo é nada. Rua dos Banzeiros. Hein? Rua dos Banzeiros. Eu não conheço de graça nenhuma. Nós vamos entrar na porrada. Hoje o dia tá lindo, viu? Olha a faca. Meu Deus do céu. Aí ele é ligeiro, eu tava testando com ele. E aí, pai? Vai, firmeza, tranquilão. Ai, que lascar, pozinho. Vem pra cá, vem, filho. Muita água, xixi. Então eu vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Vem afobado assim não, vem tranquilo, vem tranquilo. É de ladinho, papai. Eu, com 12 anos de idade, organizei o primeiro campeonato de Sono do job. Aumenta o som, Marcelo. Ah, se a gente pudesse, Ontem eu comi pipoca com sal. Sabe voar? Eu estou sentindo uma treta. Fala, minha Nossa Senhora. Crocodilo. Deixa eu ver aqui. Jacaré, vá pra casa. Droga, porcaria de vida que também não deixa eu fazer nada. Eu tô te esperando. Um dia tu sai, tu não vai morar aí, desgraça. Isso aqui depois de pegar a BR, meu amigo. Sai do meio, dona Maria. Oxê. Não, eu sinceramente eu não tô acreditando nisso não, que eu tô vendo não. E não tem foi a montagem que fizeram. Olha. Oxê. Tá ficando é doido, é menino? Que eu não sou daqui, sabe? Sou nordestino, sou da Bahia. Tchau, obrigado. Vai, fresco, velho, passado novo aqui. Filha da mãe. Zuleika. Rapaz, você tá de brincadeira, rapaz. Ó, se eu quisesse. Socorro. Opa. Ó, se eu quisesse. De novo. Aí ele é ligeiro, eu tava testando com ele. Menino desgraçado do cão. Olha, rapaz. Parou, meu irmão, parou. Diga. Eu gostaria de merendar, se tem algum lanche. Sabe de uma coisa? Eu já tô irritado já. Ó, se eu quisesse. Vou te deitar na porrada se eu voltar aí, hein? Que é aquilo? Que é isso? Eu não é. Às vezes é. Tá fresco. Vem pra cá pra tu ver. Se tu não morre no pau, miserento. Tá, tô comendo agora. E mãe? Sabe voar? Jacaré, vá pra casa. Me ferrei, amigo. Gostoso. Ei, tu é gay, mano? Tu tá ficando doido? Mano, tu é gay. É mãe? Ai, mamãe! Socorro! Meu Deus! Minha Nossa Senhora! Você não vai com a minha cara? Ai, agora, Pá, comida top na mesa pra lenda. Oxi! Aonde quer que eu vá, te levo comigo. Jacaré! Não, pô. É tronco. Não, velho. Jacaré, velho. Olha lá. Tá vendo? Olha lá. Olha o quanto tá. É tronco aí. Jacaré, vá pra casa! eu vou nada. Vou não tem quem faça isso. Eu comendo agora. Ai, agora, Sou eu. Ih, mano. O jacaré, velho. Eu consigo botar tudinho e nem me engasgo. Sono do job. Que é isso? Oxi, nossa, curi! Ai, mamãe! Não, você! Eu também de você! Eu tenho! Arreia, toda minha cara, arreia! Aí ela começou a falar, ai, não sei o que lá, eu sei quem que fala. Tudo que acontece, o culpado sou eu. Um dirigente, o culpado sempre sou eu. E eu sempre sou culpado de tudo. O Breno é nóia, velho. Ele é nóia. Então é Natal, a festa cristã.
amor como um todo. Agora vai ter morte, vai ter morte. Eu vou matar ele. Doquinha, me solta. Se tu é meu amigo, prometa que tu não vai segurar a gente. Porque a coisa aqui vai feder. Você tira a mão de mim, meu irmão. Você tira a mão de mim que eu vou te sangrar bem aí, ó. Filho de uma égua. Você não sabe quem sou eu? Cadê meu dinheiro? Cadê meu dinheirinho? Já tô embora para a nuca mesmo. É,